Quando sorteia a coisa do Smite, a Hash manda código ou você pega do teu bolso? A Hash me manda. Só quando é tipo. Como é que é o nome? Quando é baú assim, aí é do meu bolso. Quando é coisa igual, né, skin e tal. É uma Serket solo? Uma Shell Sup? É pra caralho. Tome isso nesta mesa, velho. Então o jungle é o Nezar, por eliminação. E já gankou lá pelo jeito. Pô, mas é duro, hein? Nunca sabe ficar recuado, né, velho? Os caras querendo gankar early game de um Agni, pô. De Sila e Nezar? O Nezar me deu uns críticos cagados ali, né? Com a 2 dele. Ele continua da torre, ele entra na área. Mas ele vem close, baby. Attack. O buff não tá bufado ainda, que troll. Que destreza. Light up the darkness, bitch. Tô em amor. Feel for the fire. O early game tá bom, hein? Pra nós, quem morreu do time? Ah, foi naquele gank nível 1 do Nezar. Que os caras não quiseram recuar. Cara, aproveitar esse item aqui antes do próximo patch, né, velho? Já que vai ser nerfado. Esse item aqui vai ser nerfado, velho. Nem sei se vale a pena fazer esse item. Mas é aquela, né? Vale a pena fazer o item só pro item fechado. Errar? Não, tá óbvio.
Estamos ao vivo em cores, em lives, em cores, em lives. Aqui a data aqui embaixo. Vamos B. Deixar medo do mob e trazer mais ward. Chito, se você já deu a bundinha, dê uma risadinha. E era cooldown, caralho. Não peguei o cooldown. Sem risadinha aqui, parceiro. Foi. Base da Sila. Base da Sila. Cara, vou te falar uma coisa, eu desacostumei com essa, com a minha motosserra, velho, fica muito grande na minha tela. Eu desacostumei, com a motosserra é muito grande, velho. Dá o tamanho da sua passiva? Como, Bruno? Passiva é 4 básicos. 4 básicos, seu passivo dá dano extra. Vi seu pet, o que você não acha que o buff do Soturno é 6 por meia dúzia? O dano foi reduzido em 5 para 1? Só que é mais fácil tacar. Pensa, você não precisa mais ficar esperando o minion tá low life para dar o hit. Você pode tacar simplesmente com seu minion batendo no cara, tá ligado? Em vez de bater nos minions. Eu acho que vai ficar melhor. Ou bem melhor. Por exemplo, vamos supor, o equivalente a 500 stacks seria 100 stacks, mas vai ser mais fácil chegar no 100 stacks do que chegar no... Vai ser mais fácil chegar no 500 que no 100, tá ligado? Cacila, dá um pentakill pra... Dá um pentakill pro... Pro Uller, porra. O cara pegou um quadro express. Eu tô quase o James Bond, velho.
107, faltou só o 007. Jogar de Agna é tão fácil, por que a gente não consegue? Cara, Agna eu percebo que é um personagem que o pessoal que é iniciante tem dificuldade. Porque ao invés do pessoal usar a skill depois a 1, ele usa a 1 depois a skill. E tipo assim, quase sempre, 99% das vezes, usar a skill antes da 1 é melhor. Não, não. Upar a cooldown não aumenta só meu ganho de parceiro, não. É 4 básicos, é isso. No caso, 2 básicos em deuses, porque deuses eles estacam mais rápido. Morreu. Ela tá estacando a capa? Nem tá. Okay. Já não tá feliz, não? A caceira tem blink. Porra. Essa pote de mana minha tá aqui desde o começo do jogo, velho. O Agna não gasta mana, né? Eu sempre sobra pote de mana com ele. Mas se eu não fizer, falta, tá ligado? Ela queria blinkar a Sila. Ela tava não batendo nas minas nem com básico. Tava nos olhos dela. Ela queria muito blinkar na minha cara. Na verdade, vai cholar, vamos ver, vai. Cholar. Vai nada, que ela tá muito longe. Tô sem cooldown, viado. E aí, gente? Morre, piranha! Quem que tá vivo ainda, né, que vocês estavam dando chase? Não entendi quem que estava chase seguindo. Mais uma wave. Ó, tô com nova ciência que eu só top dano nessa porra. Que a tablet não, no Agni é boa pra caralho, só que eu não gosto de buildar porque fica faltando item na build, parece. Fica com faltando item, eu sinto. Ou falta uma pen, ou falta um cooldown, tá ligado? Ou falta um MP5. Daria pra encaixar com outro inicial, tá ligado? Aí eu gosto de fazer. Mas fora isso, não gosto não. Cheio de coisa na minha cara, velho, essa mulher. Ei, mano. Quanto anda seu cu, esse Shell? Posso dar B? Nezha fez blink? Nezha fez blink. Ah.
E além do mais, a tabuleta é uma gameplay que eu acho chata de jogar. Eu tenho preguiça de ficar tendo que estacar o cara. Chito conto no Pix pra fazer live sensualizando na piscina. Ah, não, live na piscina é sacanagem, velho. Vai fazendo pelo recebo de 2 anos, ô. Ô Diego, tamo junto. Mas porra, na piscina, viado? When my time comes, remember all that I've done. You think you can just fight chess with us? Tem uma galera ali agora, velho. Essa faixa foi muito over, velho. Por que não só não faz a gold? Isso nenhum, irmão. Ai! I can't be who you are. Grande? Tô sem mana. Ele tem um plano, eu acho, mas sei lá. Esse plano é meio merda, eu acho. Vou quase dar 2 meteoros. Nunca duvidei da call do Jesus de macro, velho. Confia em Jesus, rapaziada. Não, mas ele tá de macro. Pô, faltava 100 de gold, mesmo. Pra fazer isso aqui. Ah, business. Minha wave, seu corno. Tô jogando minha wave. A build dela tá muito ruim. Suporte. Ali é pra levar o mid, eu acho, se a gente agrupar. Não? Ai, toma na 3. Killzinho na 3 do Uller é sempre style, né? Inclusive, saudade de jogar de Uller, velho. Faz tempo que eu não jogo com ele. Ah, o último que eu fui com ele não deu muito certo. An enemy
Caralho. Gustavo Balbino mandou R$20. Você é foda demais, irmão. Tamo junto. Gustavo, tu quer foda, valeu pelo donate. É, tá só o pessoal das antigas vendo a minha live hoje. Já veio o Zaquinho, veio o Jed, agora veio o Gustavo. Valeu. Valeu, Gustavo. É nóis demais, meu querido. Toma ali. Cara, eu tô tankando a torre. Eles querem matar meu Ganesh. Valeu pelo donate de R$30? Holy Xerex! Tô sem skill. Tô sem skill, rapaziada. Eu queria muito salvar. Eu tentei. Sorry. Meu mouse. Lordinos mandou R$5. Manda pra nós o melhor Shintia solo que veremos hoje, tá ok? Caralho, foi um stomp essa partida aqui. Mano, mas olha o time dos caras. Double Assassin. Não, Triple Assassin Double Mage. Que isso, velho? Olha, gente.